Seção Trânsito, Segurança Rodoviária Nacional, Polícia Nacional Timor-Leste. Registro Emanabela convida tamba acidente de tráfico, Hamutuk Hatnulu Resingualo. Dados também que está a acumulação dos 14 municípios. Portanto, a rua se janeiro, toma e a julho. Total casos de acidentes que acontecem e a território lá no Tomac, né? Hamutuk, 1034, né, casos. Ora, os 1034 casos, né, e a caso Kane Kamanaka, que é 1287, e Kane Todamaka, que é 213 casos, né, 13 pessoas, e a Lakon Vida, que é muito Hatnulu, né, 40 pessoas. Hoje caso será, né, e caso final, maka iha 48 casos, e processo ba tribunal, maka iha 29 casos, se processo nia lara, maka iha 485, e resolve a nível familiar, maka iha 472. Agora, hoje acidentes, né, fator né, maka influindo hoje be fator serem maka fator EMA, ano fator veículos e mos e a fator tala. Hoje fator todo, né, e a fator EMA maka no porcentagem botlio e a 90%. Fator veículos maka é 5%, mas fator dala maka ia 5%.